equipe da Rádio Patrulha, no comando aí do Sargento Genilson, vai apresentar aqui na Delegacia de Polícia Civil de Bacabal uma arma de fogo que foi encontrada na casa aí da viúva do Pato Rouco, a Valerinha. A mãe dela teria solicitado a presença da polícia. E olha só a arma que foi encontrada aí, Sargento Genilson, apresentando aqui no plantão central. Sargento, a própria mãe da Valerinha fez a denúncia, foi isso? Bom, segundo a mãe dela, ela apareceu com essa arma lá tem aproximadamente 2 a 3 dias. Chegou com ela lá embalada no saco, jogou em cima de uma laje, lá em cima do banheiro. Ela chegou a falar que ela estava com outros indivíduos ou não? Segundo ela está andando com um indivíduo desconhecido de Alto Alegre. Provavelmente pode ser algum indivíduo que está praticando assalto na cidade, né? Positivo. Esse aqui se trata de um rifle Puma, calibre 38. Como você pode ver, está municiado, carregado. E era um perigo lá na casa dela. Com certeza. Tá, ok. Obrigado aí, o Sargento Genilson. Nesse exato momento, vai apresentar a arma aqui no plantão central. Tava com a viúva aí do Pato Rouco. O delegado Daniel de Arruda já tem conhecimento dessa arma que vai ser apresentada aqui no plantão central por parte aí da equipe da Rádio Patrulha nesse final de semana no plantão Veneno. E a nossa equipe de reportagem continua ainda aqui no plantão Veneno e nesse exato momento vai ser apresentada aqui na Regional. Com imagens de André Luiz, reportagem de Romário Alves para os estúdios da TV Difusora.